Tá legal, já sabe o que fazer. Vocês precisam de backing vocal pro Duke Sterling. E aí, vai cantar o quê? Some folks wait till they're old and gray for they... Foi ótimo, tá bom. Só isso, eu preparei outras músicas. Eu disse que tá bom. Obrigado. Tá vindo pra casa? Tá tudo certo? Tá tudo bem, pai. Eu só tô com saudade. Tenta uma menor. Não vai ficar bom. Se não tentar, não fica mesmo. Por favor, quero muitos aplausos pra Shayna Judson. We got 500 people. We got one red light. Escuta, meu nome é Grady Cohen. Eu acho que você tem um talento especial. A gente podia escrever uma música junto? Essa cantada é velha. Com certeza. Parece que ele é um compositor de verdade. Ele escreveu pra todos os artistas que você pode imaginar, inclusive o Duke Sterling. Olha só, com essa hospitalidade aqui toda, eu nunca vou embora. Eu quero cantar, e eu quero compor, e quero que escutem o que tem a dizer. Sua música é ótima. Suas letras poderiam ser mais pessoais. E se a nossa música for sobre encontrar o amor? Sabe, sobre saber que o seu grande amor tá por aí, em algum lugar, e você não achou ainda. Duke, essa é Shayna Judson. Oi, eu sou sua fã. A minha família é dona da fazenda, que vai receber o festival esse fim de semana. O Duke me convidou pra cantar no festival de música no sábado à noite. Com ele, no palco principal. O que você acha do Duke Sterling ter chamado a Shayna pra cantar com ele? Ótimo. Não tá convencendo. Quando tá no palco, sabia? Não é você mesma, não? Desse jeito. Ninguém quer me ver de verdade, tá? A música vem do coração. Não importa onde você cante. Você tá muito bonita hoje. I don't know if I could see. Você tá achando que tá rolando algum clima entre mim e o Duke? Eu não acho que um de vocês seja melhor que o outro. Cá entre nós não precisa do Duke Sterling. Você arrasa. Yeah, sometimes they're standing right.